Oi, eu me chamo Jonathan e eu vou contar como eu estou morrendo. Tudo começou, eu era um grande fã de Jurassic World, Jurassic Park, toda a franquia. E tudo começou agora mesmo. Ia lançar Jurassic World Dominion. E eu ouvi rumores de que o filme já foi preparado faz muito tempo. Logo eu não acreditei. E eu vou procurar esse tal Dominion aí. Então, como eu não aguentava mais esperar nos cinemas, eu fui procurar num site pirata Jurassic World Dominion. E lá estava uma cópia, ou pelo menos parecia. O filme começou com algumas coisas estranhas. A voz de todos os personagens estava estranha pra caramba. E bem, o filme começou com os personagens conversando. Então, pulou a cena para o discurso do matemático Ian Malcolm, que falou que foi descoberto a vida em outros planetas e foi achado um dinossauro alienígena. Logo que eu vi isso, eu pensei: dinossauro alienígena? Como assim? Então, a cena pulou para aquilo, para aquelas criaturas. Logo, Ian Malcolm deu o discurso de que os parabéns de todos os dinossauros estarem soltos, quer dizer, presos, quando estavam soltos na cidade, inclusive a Rex, foram todos para uma ilha. Quando chegaram lá na ilha, viram que estava abrindo o Jurassic World, que era o novo legado do parque. Logo, viram as jaulas de todos os dinossauros e a atração principal era o dinossauro alienígena. E logo, aquilo foi visto, aquilo de outro mundo. Parecia um velociraptor, só que com 3 metros. Ao invés de uma garra só, havia 3 garras muitas vezes maiores. E é como se fossem facas ninjas. Suas garras eram grandes e afiadas. Parecia um unhudo. A sua cauda, quer dizer, as suas, ou melhor, as suas caudas eram pequenas, eram massivamente pequenas e tinham espinhos. Havia uma bola em suas costas, no qual estava pingando muito pus. A criatura havia sangue em seus dentes, pois já havia comido um bode. E havia um chifre em forma de faca em seu nariz. Haviam 30 seguranças, 15 em cima, 15 embaixo. Logo após, os personagens admiravam o dinossauro. Desde Alan até aquele carinha de óculos, aquele que interpretou o Detetive Pikachu. Então, a cena foi pulada para eles indo comer alguma coisa. Enquanto estavam lá, os seguranças prestavam atenção. Só que a criatura começou a cuspir fogo
naqueles negócios que suportava, como posso dizer, a prancha que ficava em seguranças. Então, a prancha com seguranças caiu em cima da outra, que acabou matando todos alguns seguranças de baixo. E eu fiquei horrorizado com aquilo. Logo a criatura começou a vomitar pus naqueles corpos. O pus dela era ácido e começou a derreter todos os corpos. Logo a criatura vomitou pus na porta. Então começou a busca por todos. Aquela médica que cuidou da Blue no filme Fallen Kingdom foi tentar ir pro banheiro. E quando ela viu o híbrido, tentou fugir. Mas o híbrido conseguiu abocanhá-la a tempo e a matou. Um detalhe desse híbrido que eu esqueci de falar é que ele tem muitos braços girando como se fosse um giro de redemoinho. Mas não giram os braços. Então, abocanhou a médica e engoliu ela. Logo, as câmeras não notaram o bicho e foram chamados muita gente para neutralizá-lo. Mas a criatura vomitou pus e matou muita gente com seus braços. Então, ela fez logo uma matança. Demorou muito para todos serem mortos. Logo, o dono recente do parque tentou acabar com isso, mas ele foi morto. Então havia só Alan, Ellie, Owen, Claire e aquele carinha de óculos. Eles estavam apavorados. Então eles conseguiram fugir. Logo a criatura quebrou a parede do centro de visitantes e começou a urrar. Então ela matou. Aí o terrível ser matou os personagens de Jurassic World. Só sobrou ela e Alan. Eles tentaram fugir separados, dando dibs na criatura, mas a criatura começou a correr com alguns braços. Então o monstro conseguiu seguir ele e arrancou metade do seu corpo e logo engoliu todos os membros da veia. E logo foi pro Alan velho e começou. Então uma coisa na barriga dele, bem espinhosa, furou o pescoço de Alan. E Alan sentiu algo em seu pescoço. Mas Alan não morreu. Alan não morreu. Assim, então Alan pegou sua arma e começou a atirar na criatura que ainda estava viva. Logo a criatura tentou dar um soco nele, mas Alan danou a arma na cabeça da criatura até a criatura morrer. Logo Alan esperou e os caras do helicóptero chegaram. Vindo toda a matança e viram um dinossauro alienígena. E Alan morto, e só Alan sobrou naquele lugar. Eles logo resgataram o velho e Alan foi considerado um herói. Logo Alan deu uma festa em sua casa. Mais um detalhe. Quanto a Alan comeu demais naquela festa. Então depois da festa Alan foi descansar. Então ele começou a sentir dores fortes em sua barriga. E ela aumentou do nada. E logo Alan viu o mini monstrinho daquele que ele matou. Ah, quer dizer, ele estava sentindo algo, um, um, algo,
uma dor muito forte na barriga, como se alguém tivesse rasgado ela inteira com uma peixeira. Como se alguém estivesse cortando seu saco com a peixeira. Então, quando ele viu, ele viu um mini monstrinho daqueles saindo de sua barriga. Daquele que ele matou saindo de sua barriga. Os mesmos daquele que ele matou. Logo, daquele que matou quase todas as pessoas do parque, incluindo sua amada Ellie. Então, as últimas palavras de Alan antes de morrer foram: aquilo que enfiou no meu pescoço não era para matar, mas sim para preservar sua espécie e sua marca aqui na Terra. E logo, Alan morreu. Então, o filme acabou. Logo, eu fiquei muito assustado e viu. E logo chegou um outro vídeo, de um noticiário. O nome do noticiário eu não posso falar para preservar a identidade, porque o mesmo estava falando comigo. E logo mostrou uma notícia de que os caras da Área 51 estavam revivendo um dinossauro alienígena. E quando vi, era o mesmo do filme. A criatura, então, estava bem saudável numa cápsula de incubação. E logo eu vi aquela criatura pronta. E logo o repórter deixou de falar comigo e pronto. Acabou. Quando eu pesquisei o nome daquele noticiário, eu fiquei pasmo. Era real. Mas como ele estava falando da minha língua? Logo mais eu pensei que aquilo era fake news. Mas eu vi uma batida na porta e ouvi ela cair. E ouvi algo se arrastejar. Algo se rastejando dificilmente. A rua estava vazia, pois eram 3 horas da manhã. Quando eu fui verificar, não pude acreditar. Era um monstro do filme. Ou melhor, do falso filme pirata. Um monstro. Logo, eu peguei aqueles garfos de 2 quartos de churrasco. A criatura me perseguia bravamente. Uma criatura com 3 metros. Eu enfiei no peito dela enquanto as garras do pé dela arranharam minha barriga. Agora, eu me aproveitei para rastejar para um papel. Estou escrevendo isso. Deus, estou escrevendo isso. Eu estou me sentindo observado. Então, eu vi a cara de Alan. Alan falou que Jurassic Park foi baseado em uma história real. A história dele que foi para aquele parque onde os dinossauros foram soltos. Então, quando conseguiram, e ele conseguiu matar aquele monstro que o matou naquela noite. Mas uma coisa eu sei: a criatura já fez muitos de hospedeiros e muitos estão espalhados por aí. Boa noite.